Bom dia a todos, hoje dia 25 de fevereiro de 2026, estamos aqui no 12º Batalhão Patos de Minas, organizando a equipe aqui, já iniciando o deslocamento para a Zona da Mata, Juiz de Fora, militares do 12º Batalhão em apoio a todas as famílias e todas as equipes de busca e salvamento lá na região da Zona da Mata. O nosso batalhão está empenhando diversos recursos operacionais e logísticos para apoiar nas operações de busca e salvamento na região que foi fortemente afetada pelas chuvas.